Caminho entre vocês, mascarado de várias formas, invisível até o momento em que me sinto ameaçado ou desprezado. Conheces-me bem. Estou presente quando as sombras ganham vida nas intenções ocultas de quem te aperta a mão, enquanto aguarda a melhor ocasião para cravar a lâmina nas tuas costas. Sou aquele lado que certos amigos revelam assim que surge a primeira oportunidade de vantagem. A frieza que reside no coração humano, pronta a saltar à vista no momento oportuno. Uns chamam-lhe frieza, outros sobrevivência. Eu chamo-lhe natureza, aquela verdade nua e crua que poucos querem admitir, onde a confiança é apenas um disfarce para ocultar o punhal bem escondido. Tu estendes a mão com o que tens de melhor e eles apertam-na apenas para medir o instante perfeito, para soltarem e deixarem exposto. E quando cais, lá estou eu, no riso silencioso de quem te observa. No fundo, todos carregam um pouco de mim, o instinto de cortar laços e cuidar do próprio interesse, mesmo quando a promessa é de amizade. Sou o reflexo do que escondemos, das intenções mais profundas, e estou sempre à espreita, pronto a manifestar-me naqueles que, com um sorriso, escondem as intenções afiadas por trás de uma máscara de amizade.